Band News Rio, primeira edição. Oferecimento Hortifruti, vale a pena comprar aqui. Quando eu vejo você, a minha boca seca, a mão congela, o sangue ferve, de onde vem tanto poder? E quando você me vê, o teu sorriso brilha, todo mundo me deseja, como eu desejo você. E quando eu vejo você, a minha voz embarga, a mente voa, sonho mil loucuras pra te satisfazer. Sexta-feira, Carlos Andreasa, bom dia. Que isso, Agatha, bom dia, 9:23, 9:23, eu sempre quis fazer isso, Agatha, eu sempre quis começar assim, citando o horário, que nem o Rodolfo Schneider. Ô, Agatha Meirelles, você puxou um pericão aí pra gente, pra abrir a sexta-feira? Sextou, Agatha Meirelles? Sextou, e ontem a gente aproveitou, né, a live do Péricles nas redes sociais, rapaz. No YouTube também, eu vi que você tava assistindo tudo, né? Eu assisti tudo, até cornetei, mandei mensagem, a nossa Daniela Dias concordou comigo, faltou uma percussão, faltou um coro, faltou um tantã, mas valeu aquele arranjo de cordas bonito, muito legal, sexta-feira da paixão, Agatha Meirelles, um programa pra cima, nesse dia muito difícil, hoje não estão conosco, Thaís Dias e Rodolfo Schneider, nenhum problema, estão cumprindo plantões, têm direito a descansar um pouco. Estamos aqui nós, também com Cristiano Pinho e quem? Andresa Busani, a voz plácida? A voz plácida. Mesma. Primeiro vou dar bom dia para o Cristiano Pinho. Bom dia, Pinho. Bom dia em ritmo de samba para você, Agatha Meirelles, Andreasa e Andresa Busani. Andresa, o que você traz de informação para a gente inicial, para os nossos ouvintes? Bom dia para você. Bom dia para você, Agatha. Bom dia a todos. A gente começa com as informações, atualizando um pouco em quais municípios acontecem interdições restringindo a entrada e saída de pessoas. A gente começa com a informação da Polícia Rodoviária Federal, que não realiza nenhum bloqueio. Informou ainda que as rodovias federais têm circulação livre de veículos. A PRF também vai intensificar
intensificar o policiamento e a fiscalização nas estradas durante o período da Semana Santa nas rodovias federais do Rio até meia-noite de domingo. Em Niterói, na região metropolitana, muito se tem falado, a prefeitura montou 7 pontos de barreira de fiscalização. Em Rio Bonito, houve o fechamento de todos os acessos da cidade, exceto no bairro Green Valley. Ali, acontece uma barreira sanitária para verificar a aferição de temperatura das pessoas autorizadas a entrarem no município. Diversas ruas também do centro de Rio Bonito estão fechadas. Isso aí, pessoal, é consequência já daquele decreto do governador Wilson Witzel, autorizando a flexibilização de movimento em alguns municípios e também estabelecendo que esses municípios devam fazer as suas barreiras sanitárias. Há um problema nisso aí, porque nem todo município do Rio de Janeiro tem estrutura para fazer as devidas contenções e evitar a circulação de pessoas. Eu insisto aqui na minha grande preocupação, que é aquela relativa à subnotificação. Nós estamos voando no escuro, testamos muito pouco para a Covid-19. Ontem, na coletiva do Ministério da Saúde, o secretário executivo da pasta, João Gabardo, apresentou uma resposta aos críticos, eu sou um deles, um dos mais duros, à pouca testagem do Brasil, comparou com a Coreia do Sul, disse que nós proporcionalmente testaremos muito mais. Eu tenho dúvidas sobre isso, acho que há muita promessa sobre volume de testes a ser feito, no entanto, sobre o que já foi feito, o Ministério da Saúde não consegue informar. Quero deixar isso bastante claro como base do comentário que eu farei aqui hoje. O Ministério da Saúde não é capaz de nos dizer hoje quantos testes já foram realizados no Brasil. Não é capaz de nos dizer quantos kits para teste nós temos disponíveis nos estados e, portanto, na ponta, nos municípios. A metodologia também tem um problema, porque a gente vê muito se falar, e é necessário, em testes sobre médicos e profissionais da saúde, na área de segurança pública, aqueles que estão na lida, representando o Estado nesse combate. Mas e a população? Quantas pessoas você, ouvinte, conhece que foram testadas? Isso é um exercício importante. Quantas pessoas que moram em comunidades, em favelas, foram testadas? Qual o grau de confiabilidade nos números relativos à disseminação da doença numa comunidade do Rio de Janeiro? Por exemplo, serve para todo o Brasil. Isso enquanto governantes, o presidente da República, o principal deles, insiste no discurso e na prática do relaxamento do isolamento social. Ontem posou, tirou foto numa padaria. Que exemplo se dá à população? Porque vejam, o presidente da República tem o melhor plano de saúde do mundo. O presidente da República está obrigatoriamente resguardado e protegido pelas próprias condições da presidência, no palácio. Mas e o brasileiro comum, que precisa ganhar o seu dinheiro e que, estimulado pelo presidente da República, lança a mão da prudência e vai à rua? E eu entendo a necessidade de ganhar dinheiro, mas vai à rua. E vai à rua agora porque se percebe em todas as cidades, as grandes capitais estão aí para isso, Rio, São Paulo, é visível a olho nu, percebe-se um afrouxamento, aumento de volume de pessoas nas ruas, estimulado por cima, por desinformação. Já imaginaram, ouvinte, vocês já imaginaram, ouvinte, que isso pode resultar em que as pessoas se sintam à vontade, encorajadas para sair à rua, para encontrar na rua com o pico do contágio do novo coronavírus, da Covid-19? E que isso pode resultar em colapso do sistema de saúde, do SUS? Ah não, mas agora os leitos estão pela metade, 50% de ocupação, 53% de ocupação. Segundo os dados oficiais, há cidades que não têm casos de Covid-19, acho que se pode afrouxar um pouco. E em todos os lugares do mundo em que essa lógica imperou, depois foi o desespero de correr atrás. Mas países que têm estrutura, dinheiro, menos população do que nós. Está tudo tranquilo, de repente o surto vem, uma onda violentíssima, os leitos são ocupados, inclusive das UTIs, as pessoas começam a morrer. Morrer, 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 500, 600, 700 por dia.
Porque isso acontece nos Estados Unidos. E nós achamos que o Brasil está livre e vamos começar a relaxar no meio de um voo no escuro, mesmo que se projete o pico da contaminação, da disseminação para o final de abril, começo de maio, vamos nos lançar à rua, nos lançar a esse risco? É a reflexão que eu quero fazer aqui nesta sexta-feira da Paixão, uma Páscoa diferente. Infelizmente é duro. Eu, por exemplo, não vou comer peixe. Vou ter que comer macarrão, porque eu respeito a Páscoa. Não vou comer carne vermelha. E aí? Mas paciência, não vou poder ver minha avó, não vou poder ver meu irmão, minha mãe, minha tia. Não vai ter. Está sem casa. É uma recomendação que eu sigo em nome da coletividade. No entanto, por outro lado, para concluir o comentário, hoje a Agatha mandou falar. Quando o Rodolfo fala, fala para burro, ninguém limita. Tá certo, Agatha Meirelles? Tá certo, certíssimo. Isso tudo para dizer o seguinte: os decretos de governantes têm limites óbvios constitucionais sobre nós indivíduos. O governante pode decretar o fechamento do comércio, pode tentar fiscalizar o fechamento do comércio. Tem uma lógica nisso aí, a lógica da aglomeração. Mas o governante não pode cercear o direito individual, constitucional, fundamental de ir e vir. Veja um lugar em que nós estamos. Eu estou dizendo isso porque ontem o governador de São Paulo, mas o governador do Rio também, flerta com discurso autoritário. O governador de São Paulo disse que, como tem percebido um aumento de fluxo de gente na rua, e se isso continuar acontecendo no final de semana, pode chegar a segunda-feira com medidas restritivas mais gravosas, inclusive prisão, para quem descumprir a quarentena. Ele não pode fazer isso. Ah, mas tem um estado de calamidade vigente no Brasil. O estado de calamidade não cobre, não desmonta esse limite constitucional, o respeito ao direito sagrado, constitucional, fundamental, individual de ir e vir. Não mesmo. Tem, aliás, natureza econômica, para gastos, para enfrentar a Covid-19. Não pode resultar, com base no que está aí, que nós podemos começar a fazer campanha por estado de defesa, estado de sítio, a gente vai para outro lugar. Mas com base no que tem aqui, a recomendação que os estados podem fazer, não passam de recomendação. O governador de São Paulo pode até usar essa retórica inflamada, autoritária, o governador do Rio também, para reforçar o pedido a que as pessoas fiquem em casa, mas não pode colocar na prática. Não pode acontecer como aquilo havido em Niterói na segunda-feira, na praia de Icaraí, em que duas mulheres foram detidas por desacato, porque se recusaram a interromper uma caminhada. Elas têm o direito individual de caminhar, mesmo que caminhando estupidamente, mesmo que caminhando para a doença. O que o agente público pode fazer ali é chegar e falar: pessoal, pô, vocês sabem, nós estamos aqui num esforço combate à Covid-19, de isolamento social, de defesa do sistema, por favor, vão para casa. Mas se a pessoa quiser continuar, ela não pode ser presa por desacato, por defender um próprio direito constitucional fundamental. Então, a gente precisa tomar muito cuidado nesse momento sobre o que chamamos para o baile, quem nós queremos que dance. Temos que tomar cuidado com discursos autoritários nesse caminho. O apelo deste comentário inicial aqui é exclusivamente ao bom senso de cada um de vocês, ouvintes. É um pedido, é uma sugestão que eu faço como indivíduo aqui na frente da latinha, na frente do microfone, que é o mesmo que o governante pode fazer. Fique em casa. Tenha uma Páscoa diferente, eventualmente sozinho. É triste. Eu, por sorte, teria minha Páscoa com a minha mulher e com a minha filha. Só aqui, respeitando a recomendação de quarentena. Mas ninguém pode ser preso se quiser ir para a rua. É isso, Agatha Meirelles. Andreasa, só para ilustrar também o que você falou há pouco sobre subnotificações e falta de testes, o que nos preocupa bastante, ontem a gente recebeu o contato do advogado Joelson Lima, que é ouvinte da Band News FM,
e viveu uma verdadeira saga para tentar fazer o teste, não porque ele queria saber se tinha sido contaminado, se estava com a Covid-19, mas porque realmente os sintomas dele estavam se agravando. Tanto que ele, na entrevista com o repórter Rian Lobo, tossia o tempo inteiro, apresentava dificuldade para respirar, ele estava exaltado, inclusive, porque não estava conseguindo atendimento, nem na rede estadual, nem na municipal e nem na federal. E com isso ele acabava ficando mais agitado, perdendo o ar, a gente tentou até acalmá-lo. O fato é que ele tem 55 anos, é diabético, hipertenso, apresentando também febre já não muito alta, mas o que infelizmente é algo também que preocupa. O próprio monitoramento aqui da rede pública sinaliza que a febre é um dos sintomas que mais estão se apresentando entre os pacientes com Covid-19. E o nosso ouvinte, Joelson, peregrinou passando pela UPA de Engenho Novo, Hospital Salgado Filho, Policlínica Piquet Carneiro, Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, Municipal Ronaldo Gazola, referência em Acari, e não conseguiu fazer o teste. Voltou para casa depois de circular por todos esses pontos do Rio de Janeiro, passando mal e não sabe ainda se está com a Covid-19. Inclusive, Pinho e Andreasa, você perguntava se para a gente fazer essa reflexão, se a gente conhece alguém que foi de fato testado. Quando eu fui pensar nessa pergunta, eu conheço pessoas que foram ao hospital com os sintomas, voltaram para casa, a orientação do médico era ficar em isolamento, mas não conseguiram ser testadas. Então, é isso, né? É isso. Vejam o que o Pinho disse. E aí a gente volta à questão do teste e da metodologia de aplicação de teste. Tem duas coisas. Primeiro, nesses hospitais havia testes disponíveis, kits para teste? Porque o sujeito pode não ter sido testado por falta de kit, o que é bastante possível. Tá certo? Agora, a outra possibilidade, segunda, e as coisas podem ser combinadas, é que em algum desses lugares, desses hospitais, postos de saúde, UPA, a que o sujeito foi, o nosso ouvinte, houvesse kit e alguém tenha discricionariamente considerado que as condições do cidadão não eram aquelas que a metodologia indica corrente para aplicação do teste. Quer dizer, o sujeito tem que morrer para ser testado no Brasil? A gente citou aqui na reportagem muito boa da Emily Almeida, usei como fundamento de um comentário meu na rede, o caso de uma senhora que morreu na Rocinha, que procurou a UPA com sintomas, ainda sintomas leves, vá lá, mandaram ela de volta para casa, voltou 3 dias depois para o hospital para morrer. E só foi testada no leito de morte. Morreu como causa indeterminada. Também olha aí a estatística, subnotificação. E o resultado do teste demorou enormemente para sair. Nem sei se já saiu. Isso já faz pelo menos uma semana, talvez mesmo 10 dias. A subnotificação é uma realidade. E o Ministério da Saúde erra nesse ponto. Quero bater nessa tecla. O presidente da República está enlouquecido, com todas as vênias do uso dessa palavra, pela hidroxicloroquina, pela cloroquina. É a obsessão do presidente. Virou a panaceia. Virou o remédio do Bolsonaro. Um medicamento cuja aplicação contra a Covid-19 ainda está sob teste, não pode ser chancelada pelo Ministério da Saúde. Mas que há indícios de que pode funcionar, estão testando. Só se fala nisso, do ponto de vista do presidente da República. Nenhuma palavra sobre testes, sobre a aferição, sobre o pulso real presente da sua população. E o Ministério da Saúde, que faz um bom trabalho, tem, porque são coisas diferentes, né? O presidente da República e o Ministério da Saúde. Tem uma oposição dentro do próprio governo, é uma loucura. Mas o Ministério da Saúde, que faz um bom trabalho, tem talvez o seu principal erro na sua política de testes. Ah, mas é caro, não tem disponível, tem de vir de fora. Gente, desde novembro se fala em Covid-19. Eu me lembro do Rodolfo Schneider falando isso aqui no programa, quando ainda era uma realidade chinesa. Onde está o planejamento? Onde está a compra preventiva de testes? Onde está o investimento na indústria nacional, ciência e tecnologia, para que nós mesmos produzamos esses testes? Quantos testes estamos produzindo no Brasil? Eu só vejo falar, não, estamos comprando, são 10 milhões, estão vindo, estamos vendo, vai chegar, vamos começar a aplicar em meados de abril. Ainda não chegou, mas cadê a testagem em massa no Brasil? Pessoal, ouvinte, olha a preocupação, porque é tão importante para quem pode ficar em casa.
E quem precisa sair não pode ser preso. Olha por que é tão importante. Nós não sabemos onde não nós estamos. Insisto, há um voo no escuro. Fala-se que estamos em casa corretamente para achatar a curva de crescimento da contaminação de Covid-19, porque a partir de determinado momento o sistema não é capaz de absorver, vai quebrar o SUS. Perfeito, estamos de acordo com isso. Mas me digam, por favor, senhor ministro Mandetta, senhor secretário executivo Gabardo, onde está a curva? A curva que se quer achatar, onde ela está? Os senhores não são capazes de dizer. Pode ser, então, que tanto maior a irresponsabilidade de governante que manda o povo para a rua, que mande o sujeito para a rua para, de novo, repito, trombar de cara, de frente, violentamente com o vírus no seu auge de contaminação. Nós estamos, repito, num voo no escuro. Eu quero ouvir sobre testagem. Ontem o secretário executivo do Ministério ficou irritado. Tem de ser perguntado todo dia. As perguntas são, vou repetir aqui, faço todo dia. Faço em rede e faço aqui no nosso programa local. Quantos testes o Brasil já fez? Quantos testes o Brasil faz diariamente? Quem está sendo testado? Qual é o corte? É só a elite? É só o profissional de saúde? E o pobre está sendo testado? Ou está morrendo por causa indeterminada ou por insuficiência respiratória? Como se isso não tivesse a ver, não fosse uma das gerações da Covid-19. Qual é a metodologia? Por que os poucos testes que se aplicam demoram a tanto a ter resultado divulgado? Essas são as perguntas que eu peço resposta dos governantes, pessoal. A gente volta a falar sobre as restrições aqui no estado. Marcos Sadoc tem atualização sobre a situação do transporte intermunicipal, né, Sadoc? Bom dia para você. É isso, bom dia para você também, Agatha Meirelles, Alpinho, Andreas e todo mundo que acompanha. O Tribunal Regional Federal da 2ª Região cassou a liminar que proibiu o estado do Rio de Janeiro de suspender o transporte entre a região metropolitana e a capital fluminense. Esse que foi um pedido da Procuradoria-Geral do Estado do Rio de Janeiro. O desembargador federal Aloysio Mendes, no plantão do TRF2, derrubou essa decisão da primeira instância da Justiça Federal, que suspendia os efeitos de um artigo do decreto do governador Wilson Witzel. A norma foi expedida para conter a disseminação da Covid-19 aqui no Rio. A liminar havia sido concedida a pedido do Ministério Público Federal, que ajuizou essa ação, alegando violação ao direito de livre locomoção em tempos de paz. O desembargador plantonista entendeu que está entre as competências do Estado estabelecer as restrições excepcionais e temporárias que melhor viabilizem a proteção ao direito da saúde em seu território diante dessa pandemia. Além da capital, o decreto estadual proíbe ainda a circulação do transporte intermunicipal de passageiros, com exceção das barcas e trens, que liga a região metropolitana aos demais municípios do estado e que transporta passageiros nas modalidades regular, fretamento e complementar entre os municípios de Volta Redonda, Barra Mansa, Pinheiral e demais regiões do Rio. Ainda hoje a gente fala sobre essas outras regiões também aqui do Rio de Janeiro, né, Agatha? Com certeza. Ô, pessoal, Sadoc, sim. Tem que criar aí um aplicativo. Aplicativo do judiciário. Para informar a população sobre o que está valendo. Porque é uma guerra de decretos, uma guerra de liminares, uma guerra de decisões judiciais em esferas diferentes. E nós, mesmo nós, pessoal, que estamos aqui na linha de frente, jornalístico, estudando, eu me dedicando a estudar isso diariamente, olha o trabalho que o Sadoc fez, nós tentando entender em que lugar estamos, nós mesmos não sabemos em tempo real o que está valendo. Imagine a cabeça do cidadão. Anteontem, o ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, concedeu uma liminar proibindo o Executivo Federal, o governo federal, portanto, na figura, o presidente da República, Jair Bolsonaro, de decretar contra as medidas emergenciais determinadas por governantes estaduais e prefeitos. O Aloysio Mendes, desembargador do TRF2, que derrubou essa liminar, citou, inclusive, essa argumentação do Alexandre de Moraes. Pois é, Pinho, mas tem uma incompreensão aí, porque o ministro Alexandre de Moraes, quero deixar isso bastante claro, determinou que o governo, vou repetir, que o governo federal não pode decretar contra medidas restritivas do Estado, dos estados e municípios.
mas ele não disse que os estados estão livres para decretar o que quiserem, como quiserem, pela extensão que for. Ele não deu uma licença para os governantes decretarem o que quiserem, o que lhes der na telha. Não se trata disso. Muito pelo contrário. Ele diz que cada decisão individual, restritiva, estará sujeita ao controle do judiciário. Então, medidas excessivas, consideradas excessivas, inconstitucionais, e o governador Wilson Witzel já tem um punhado delas aí circulando. E aqui fala alguém que é a favor do isolamento social e que colabora com o isolamento social e que acha importante que os decretos venham como forma de recomendação. Mas tem limites que não se pode romper. Um deles, eu repito, é o direito à livre circulação das pessoas. Estamos começando, Pinho, Sadoc, apenas começando uma corrida que vai ser longa de trombada judicial, de decisões em sentidos contrários, sem que o cidadão, que já está angustiado, que está preocupado com o pão na mesa, que está preocupado com dinheiro para comprar comida, sem que o cidadão saiba o que pode fazer, e com medo ainda de ser preso. Estão de brincadeira. Cadê o aplicativo aí? Tá valendo isso? A gente atualiza agora, Francine Augusto traz os números de ontem para hoje. 16 mortes foram confirmadas pelo coronavírus aqui no Rio de Janeiro, não é isso, Fran? Bom dia. Isso, Agatha, bom dia. E assim passa para 122 mortes no estado do Rio de Janeiro. A Secretaria de Estado de Saúde ainda investiga outras 98. Nesse último boletim divulgado pelo governo do estado, são 2.216 casos confirmados. Vale lembrar para o nosso ouvinte que a maioria é na capital fluminense, que concentra 1.633 registros e 82 mortes, de acordo com o painel atualizado diariamente pela Prefeitura do Rio. Já tem mais de 135 bairros com casos confirmados, só isso na capital fluminense. A Barra da Tijuca, inclusive, é o bairro com o maior número de casos, já são 147 registros. Obrigada, Fran, pelas suas informações. E, Andreas, alguns locais que a gente mais se preocupa, né? Porque se realmente as pessoas começarem a se contaminar, vai causar uma explosão, pelo menos nos hospitais, são as comunidades. A gente vai conversar agora com a Camila Greco, porque está tendo fiscalização na comunidade da Rocinha. Muitos moradores de lá falam de comércios abertos e pessoas circulando livremente. O que você vê por aí, Camila? Bom dia. Bom dia a todos. Olha, hoje eu já percebi uma movimentação menor aqui na comunidade, diferente de ontem. Já há muitas lojas fechadas e a aglomeração já também bem menor do que ontem, quando a prefeitura flagrou aqui pelo menos 200 lojas que foram fechadas, lojas que não são de serviços essenciais. Hoje eu até vi já algumas lojas que não deveriam estar abertas, elas estão com as portas mais ou menos ali pela metade, como se estivesse fazendo um atendimento mais a domicílio. Enfim, mas a fiscalização ainda não chegou por aqui, vai ser uma ação que começa daqui a pouquinho, às 10 horas da manhã, da Secretaria da Ordem Pública, integrada aí por equipes da Guarda Municipal e da Vigilância Sanitária. Conforme disse ontem, 200 estabelecimentos foram fechados e hoje eles estão retomando aí essa ação para tentar identificar novos estabelecimentos que não são de serviços essenciais, que deverão ser fechados também. Thaís? Bom, hoje sem Thaís Dias, obrigado Camila Greco pelo destaque. Antes, Andreasa, não sei se você quer fazer algum comentário específico sobre esse trabalho da prefeitura. Não, toque em frente. Só passar alguns dados também rapidamente das comunidades, segundo o painel de monitoramento da prefeitura. São pelo menos 52 casos confirmados de Covid-19, com 7 mortes. A Rocinha concentra a maioria, são 14 notificações e 2 vítimas que foram hospitalizadas, mas não resistiram aos sintomas mais graves. Vale destacar também que há alguns bairros que, na maioria de sua área residencial, a maior parte está dentro das favelas. Por exemplo, Senador Camará, é o caso também do Complexo da Maré, Jacaré, Manguinhos, Vigário Geral, Parada de Lucas, que concentram também alguns desses casos e alertam
para preocupação por parte das autoridades. Inclusive, nossos ouvintes vão lembrar que foi na Rocinha que chegaram as primeiras denúncias de falta d'água, quando as pessoas falavam que lavar água, os infectologistas aconselhavam lavar a mão com sabão e água era o mais recomendado para tentar evitar o coronavírus. E aí os moradores de lá falaram, olha, a gente pode lavar a mão se tiver água, o que não está acontecendo. E aí a SEDAI entrou na jogada para começar a instalar em algumas comunidades caixas d'água. Não é isso, Daniela Dias? Bom dia. É isso, Agatha. Bom dia para você e a todos. E a comunidade do Brejo, na Cidade de Deus, na Zona Oeste do Rio, foi a primeira a receber essa caixa d'água com capacidade de armazenar aí até 10 mil litros de água, que é conectada a barrilete com bicas. A SEDAI concluiu essa instalação na quarta-feira. O programa lançado pela companhia busca auxiliar as comunidades do Rio sem rede de distribuição de água. As caixas d'água vão ser abastecidas diariamente por um dos 64 caminhões-pipa que atuam na região metropolitana. Até a próxima semana, Agatha, as favelas Camarista Meyer, no Engenho de Dentro, e Fim do Mundo, no Complexo da Maré, também vão receber o sistema. Eu lembro que no último plantão que eu estava aí, Agatha, inclusive, a gente recebeu várias mensagens de ouvintes do próprio Complexo da Maré, falando também dessa falta d'água, né? De que as casas que ficam mais no topo da comunidade não tinham, não estavam recebendo água da SEDAI. A companhia busca ainda, estuda a necessidade de instalar um sistema semelhante em outras comunidades cariocas. Então, esse projeto da SEDAI pode ser expandido para outras favelas também aqui do Rio de Janeiro. Vejam, obrigado, Dani, pela sua reportagem. Vejam que tragédia, né? Como a incompetência de uma companhia fica evidente num período de crise. Chega quase dá saudade da água de cocô da SEDAI, da época da Geosmina, tempos românticos, pré-Covid-19. Mas não! Vejam, a SEDAI em 2020 não entrega água em algumas localidades do Rio de Janeiro, região metropolitana. É o Brejo. É o Rio de Janeiro. Região metropolitana do estado, tá? Não entrega água. Não entrega água. A recomendação é lave as mãos, não tem água. Aí a solução da SEDAI, puxadinho, está lá caixa d'água. Dizendo para nós, sou incompetente. Não faço o serviço. Não sei fazer. Atrapalho a população. Agora, a SEDAI está protegida. Porque ninguém vai ser irresponsável de, num período de crise, obrigatoriamente com preços mais baixos, em função também do histórico da água de cocô, mas no período de crise ninguém está fazendo grandes movimentações financeiras, ninguém vai botar a SEDAI à venda agora. Ninguém vai privatizar a SEDAI agora. Seria uma irresponsabilidade. Enquanto houver a pandemia, eu seria o primeiro contra. Eu quero que ela seja vendida com preço alto, e que o serviço seja privatizado. Mas entendam, ouvinte, que não dá para fugir disso. Não apenas a SEDAI confunde esgoto e água, como aconteceu no caso da água de cocô, mas não entrega o serviço básico universal, água, entrega de água para as pessoas num período como esse. E aí, pensando na realidade da Covid-19, olhando para uma comunidade, para uma favela do Rio de Janeiro, que tem problemas sanitários gravíssimos, que os estudos indicam que estão, muitas vezes, nos anos 30 do século XX, 1930, em termos de saneamento. Ou seja, saneamento inexistente. A falta de condições sanitárias é o gatilho para que a Covid-19, subnotificada ou não, chegue às comunidades para matar. Para matar. Não tem condições sanitárias adequadas. Temos altos índices de tuberculose nas favelas, na Rocinha, por exemplo. E o Estado não prepara minimamente essas comunidades para condições de enfrentar o vírus quando chega lá. Bom, muito vergonhoso o papel da SEDAI nesse episódio. Ah, está instalando caixa d'água? Meu amigo, a população está instalando caixa d'água em suas casas por falta de abastecimento há muito tempo. Ainda hoje tem gente levando lata d'água na cabeça, como dizia o samba dos anos 40, por falta de serviço da SEDAI. E aí, quando a coisa aperta, quando vem a crise, a pandemia, o caos, a gente não pode contar com o Estado. Não pode.
Toca o barco aí, pessoal. Bom, Andreasa, sobre esse comentário que você fez, a gente trouxe até nos últimos dias no noticiário algumas iniciativas dos próprios moradores se antecipando à ação do poder público, tanto nessa questão de falta d'água, quanto até da sanitização. A gente recebeu agora no WhatsApp, 999026970, uma mensagem do Thiago Firmino. Ele é guia de turismo lá no Santa Marta, favela aqui de Botafogo, na Zona Sul, e tá falando, olha, hoje novamente tem higienização no Santa Marta, e ele diz, acho que a SEDAI manobrou água no morro, porque a parte de baixo ainda tá sem água, mas nós moradores não vamos recuar, precisamos iniciar hoje, porque ontem já não teve, e não sabemos agora em que parte a comunidade vai poder encontrar água. Então, é uma mobilização que está vindo de dentro das próprias favelas ou qualquer que seja o lugar que tenha alguma ausência de ação do poder público. E trago também até uma percepção do Alexandre Tortoriello, repórter da TV Band, que falou, pô, instalaram uma caixa d'água de 10 mil litros para a comunidade do Brejo, que fica na Cidade de Deus. Será 10 mil litros suficiente para abastecer uma comunidade inteira com as biquinhas ali instaladas? Porque se a gente for pensar na caixa d'água da nossa casa, de 1.000 litros, tudo bem, uma caixa d'água pode abastecer às vezes por uma semana. Agora pensa numa comunidade inteira com 10 vezes essa quantidade, né? Realmente. Não, e o estímulo também, Pinho, a aglomeração. Né? Nós queremos evitar a aglomeração. Nós colocamos uma caixa d'água com biquinhos para as pessoas se servirem. O que, que isso vai resultar? Vai ter alguém lá controlando a fila? O distanciamento social? Não dá, gente. Não dá. Ó, a solução para a vitória da sociedade, para que vençamos a Covid-19, é nossa, é individual, é comunitária. Não contem com o Estado. Não contem. Não contem. Andreasa, você falava no início do jornal sobre essa confusão, né, de decretos, de proibições, de circulação. A gente vai falar sobre mais uma proibição da Prefeitura de Niterói agora em relação aos motoristas de aplicativo. Você lembra, a gente entrevistou o prefeito Rodrigo Neves aqui no jornal para falar sobre os taxistas, sobre as barreiras que estavam sendo montadas na região de Niterói. Já tem muita dúvida em relação a isso, então a gente vai ser bem didático. Júlio, o que pode e o que não pode agora a partir de sábado? Bom dia. Bom dia para você, Agatha. Bom dia, Andreasa, Cristiano Pinha, a todos. Os carros de transporte por aplicativo de outros municípios estão proibidos de circular em Niterói a partir de amanhã até o dia 18 de abril. De acordo com a Prefeitura, essa medida é mais uma medida, né, que tem o objetivo de reduzir o fluxo de pessoas e a propagação do coronavírus na cidade, e esse bloqueio vai ser feito no próprio aplicativo, como já acontece aqui na capital fluminense. Se você está aqui no Rio de Janeiro, você abre o aplicativo, não consegue pedir o carro para Niterói. Se você está em Niterói, não consegue pedir um carro aqui para a capital fluminense. Mas isso também vai acontecer agora em outros municípios, como São Gonçalo, Maricá. Você não consegue mais pedir o carro até Niterói. Por exemplo, eu tô em Búzios e aí trabalho no Rio de Janeiro, vou pedir um carro de aplicativo pro Rio de Janeiro. Não posso passar pela cidade de Niterói, é isso? Não pode, também não tem por que você passar, Agatha, porque você pode acessar as rodovias federais e estaduais que margeiam a cidade. Então você não consegue pedir, passando dentro de Niterói, vai ter a barreira, vai impedir o seu carro de aplicativo de entrar dentro de Niterói e você vai ter que passar pelas estradas que margeiam a cidade. Os taxistas de outros municípios estão impedidos de acessar a cidade desde o início do mês, desde o dia 4 de abril, mas vale ressaltar, carros particulares podem circular normalmente de outros municípios dentro da cidade de Niterói. E a Prefeitura ainda prorrogou o isolamento social até o dia 22 de abril. Inicialmente, né, o fim dessa quarentena imposta pelo prefeito Rodrigo Neves estava prevista para acabar hoje, e aí agora foi prorrogada até o dia 22 de abril. E a gente lembra que a cidade de Niterói é a segunda do estado do Rio em números de casos confirmados de coronavírus, com 117 no total, esse balanço da Secretaria Estadual de Saúde que foi divulgado na quinta-feira. E ao todo, 5 pessoas morreram em Niterói em consequência da Covid-19. Vale destacar, rapidamente, sobre os transporte por aplicativo de passageiro, essa restrição, que há uma categoria que está ali no enquadrada como exceção, que são os profissionais de saúde. Os aplicativos já formalizaram nas plataformas um cadastro para esses profissionais e eles têm o aval para pedir o transporte, seja onde for, para onde for. Exatamente. É a única exceção, né, Júlia? Exatamente, é a única exceção. De resto, o aplicativo já te bloqueia, você não consegue pedir para ir para Niterói de outros municípios.
Quero fazer só um esclarecimento aqui importante, que está contido na reportagem da Júlia, mas sublinhar. Nós estamos falando de restrições para aplicativos e também para táxis. A Júlia falou isso, tá? Só quero sublinhar porque para não haver confusão. Carros pessoais, individuais, propriedade privada, você que tem o teu carro, quer sair com o teu carro de Niterói para o Rio de Janeiro, para qualquer lugar, você pode, tá? Ninguém pode te impedir de fazer essa circulação. Queria deixar esse registro bem claro. Direito constitucional. É isso, Agatha. Toca o barco aí. Falando em circulação, um vídeo viralizou nas redes sociais de uma mulher sendo detida na Praia do Recreio, na altura do posto 12. O que, que aconteceu exatamente, Marcos Sadoc? Essa mulher presa, né, detida por descumprir a determinação de não fazer exercícios na praia, nesse caso do Recreio, na Zona Oeste do Rio, vai responder por desacato, infração de medida sanitária, que já vem sendo usada em outros casos, e ameaça. O que aconteceu? Essa ação foi registrada por várias pessoas que passavam ontem pela orla. Foi na quinta-feira. De acordo com a Polícia Militar, os agentes do Recreio Presente realizavam um trabalho de conscientização na orla, na altura do posto 12, quando tentaram abordar uma mulher que fazia exercícios nesse local que é inadequado. Por que se fala que é inadequado, né, Andreasa? Porque a Polícia Militar, o governo do estado, vem orientando que na orla você não pode ficar aglomerado, mas no calçadão você pode fazer o exercício também sem ficar aglomerado. Então a PM pede para que eles saiam da areia. É assim que tem sido nas últimas semanas, como a gente vê. Quem tem a oportunidade de assistir a nossa live agora vai ver as imagens dessa abordagem. Segundo os policiais, ao ser abordada, a mulher teria gritado e se alterado com os oficiais, abaixando a parte de baixo do biquíni, se recusando a deixar a areia. Em uma segunda abordagem, a mulher repetiu os atos e foi detida. A gente tem um sobe som desse vídeo. Ela fala infectados, nojentos, asquerosos, né? A gente tem muito barulho de vento por causa da praia. Ainda de acordo com a PM, a presa já tinha passagens por estelionato, receptação e lesão corporal. Casos semelhantes já aconteceram no início da semana, como a gente falou aqui no primeira edição, Andreasa, quando 6 pessoas foram presas em 2 dias por não respeitarem essa ordem de deixar a orla de Icaraí, na zona sul de Niterói, e Copacabana, na zona sul da capital fluminense. Andreasa, agora é uma percepção pessoal de quem circula muito as ruas do Rio de Janeiro. Eu vi bastante essas abordagens e a maioria delas sempre foi de maneira educada e com um banhista respeitando o policial, pelo menos as vezes que eu vi, bem diferente dessas imagens flagradas aí no Recreio, Niterói e Copacabana. É isso. Sadoc, me esclarece uma coisa. A moça falou, abaixou o biquíni, isso significa ficou pelada? Ela abaixou o biquíni de acordo com as informações da Polícia Militar. As imagens não mostram isso. A gente tem alguns ângulos, mas a gente não tem toda a ação, até porque foram 2 abordagens. As imagens seriam da segunda abordagem. Tá tudo errado aí, né? Tá tudo errado. Inclusive da parte dela. Vejam o que o Sadoc disse. Qual é a recomendação e o procedimento? O policial, o agente público, diante do que é uma recomendação, porque eu insisto, uma questão constitucional, vou bater muito nessa tecla, ninguém pode ser impedido de ficar ali, tá? Não pode. Mas a convenção social é essa. Então um agente público vai e diz para a pessoa, por favor, nós estamos num esforço, sai daí, não fica e tal. Como o Sadoc disse, essa abordagem feita de maneira educada e com a adesão da população. As pessoas tendem a respeitar a recomendação. Em alguns casos, e esse caso parece ser o mais delicado de todos, a pessoa exorbita da sua parte, agride o agente, xinga o agente. E aí realmente se configura o desacato. Ela não está defendendo o seu direito de ir e vir, de ficar no espaço público. Ela está atacando aquele agente, inclusive dessa forma, baixando parte do biquíni, xingando como nós ouvimos, chamando a pessoa de infectada, nojenta, etc. E tal. Então, é um exemplo do que não se deve fazer em todos os lugares, em todos os espaços. É isso. E falando ainda sobre confusão, Andreasa, ontem a gente trazia a informação do nosso ouvinte Aleir, ele entrou em contato no final da tarde com a gente para falar de uma confusão em São Gonçalo, em frente à igreja católica que tem naquela região. E aí a gente foi tentar entender o que estava acontecendo, a Guarda Municipal e a Polícia Militar foi até o local. O que aconteceu? Formaram filas para as pessoas serem atendidas na agência da Receita Federal que tem ali em São Gonçalo, por conta dos problemas envolvendo o CPF e o auxílio, o Corona Voucher,
disponibilizado pelo governo federal. E aí as pessoas foram até o local, se aglomeraram quando a Guarda Municipal chegou para pedir para elas se afastarem, para pedir um pouco mais de prudência em relação àquela fila. Atearam fogo em alguns objetos no meio da rua, os guardas foram agredidos de alguma forma, a confusão logo depois acabou, mas teve esse registro, né, Pinho? Algum mal intencionado causou um tumulto ali, colocaram fogo em alguns materiais no meio da rua, a polícia conseguiu conter, mas o que já era uma confusão por conta da fila enorme se tornou pior ainda. No caso, agora falando de prestação de serviço sobre esse tema, a Receita Federal organizou uma força-tarefa para poder regularizar os CPFs para recebimento do auxílio emergencial, uma das maiores reclamações, pessoas que estão com CPF irregular ou que por algum motivo encontraram inconsistências aí nos sistemas, um aponta que está irregular, outro aponta que está regular. A Receita está fazendo um mutirão para resolver isso. Aqui no Rio de Janeiro, a Superintendência Regional da Receita Federal na 7ª Região, que também atende Espírito Santo, vai atuar durante o feriado e fim de semana de Páscoa para poder regularizar esses CPFs. Os servidores voluntários ajudarão a resolver as solicitações que foram recebidas no e-mail corporativo atendimento RFB de Receita Federal Brasileira .07@rfb.gov.br. Se não deu para anotar, manda um WhatsApp que a Andresa vai te enviar o link. O objetivo é tratar completamente as demandas e encaminhar as orientações às pessoas que ainda têm dúvidas. A Receita também vai regularizar automaticamente em todo o país cerca de 20% dos CPFs que estiverem bloqueados por exigências leves, como pendência no título de eleitor. E ressalta ainda que as unidades permanecem fechadas para atendimento presencial hoje, amanhã e no domingo. Então, é tudo online. Falando em mal intencionados, Cristiano Pinho, a gente falava há cerca de uma semana, Andreasa vai lembrar, acho que nossos ouvintes também, sobre a milícia. Enquanto só os serviços essenciais continuam funcionando, a cobrança da milícia não para. E aí moradores, na época da Praça Seca, procuraram a gente para falar que enquanto tem muita gente sendo demitida do trabalho, se endividando por conta da crise econômica que o país também atravessa, a milícia continua cobrando R$150 em média a cada casa ali naquela região. E aí quem procurou a gente, foi um ouvinte, claro, que eu não vou identificar, mas ele mora na região do Recreio dos Bandeirantes. Ele falou, olha, aqui, além da cobrança, não parou, as obras da milícia também não pararam. Ele flagrou recentemente, há cerca de uma semana, na rua Natividade, que fica próximo a um supermercado ali, esquina da Avenida das Américas, uma das principais vias da Barra da Tijuca e também do Recreio. E aí eles estão construindo, Andreasa, lojas para quando acabar a pandemia. Tem a palavra do nosso ouvinte, ele relata um pouquinho o que ele está vendo por lá. A prática da milícia, que já muitos moro aqui há 11 anos e sempre existiu e continua normalmente, e eles estão cobrando taxa ali normal. Aí na esquina ela é toda dominada pela milícia. Então eles continuam ali, estão construindo, eu mandei a foto antes dentro do carro, eles estão construindo lojinhas, né? Porque já tem borracheiro, tem pizzaria, tem churrasquinho, tem lava-jato, tem borracheiro. E aí está expandindo ali nessa rua, está expandindo. Indo na contramão aí de todas as recomendações, a recomendação da Organização Mundial da Saúde. Como a gente falava da Praça Seca, um outro ouvinte também daquela região entrou em contato com a gente, falou que as cobranças da taxa de segurança não deram trégua. Se você não pagar, você sofre represálias, eles até mesmo entram em casas de moradores, se vê uma televisão bonita, eles pegam algum bem para justificar que você pagou. Um absurdo você ver essa situação, idosos, pessoas desempregadas, pessoas que perderam emprego recentemente, vindo essa pandemia, eu acho um descaso total das autoridades, famílias com crianças sem ter o que comer, sem ter o que comprar. Ele relatou, Andreas, inclusive, em bate-papo com a gente, com a nossa produção, que ele viu uma televisão sendo levada da casa de uma idosa porque a idosa não conseguiu pagar essa taxa de segurança, porque ela acabou não conseguindo ir ao banco receber, porque preferiu ficar em casa, óbvio, e aí a televisão dela foi levada. Mas qual é a surpresa? É o Estado paralelo, que nós conhecemos. Não tem essa. É a ditadura. Ditadura da milícia. Não flexibiliza regras como faz o Estado formal. O problema é que o Estado formal não chega a esses lugares. E aí o nosso ouvinte tem toda a razão. A omissão dos governantes.
É mais um sinal de que há largos bolsões em áreas centrais, praça seca, largos bolsões das áreas urbanas do Rio de Janeiro, do estado do Rio de Janeiro, do Brasil, em que, seja por atuação do tráfico de drogas, seja por atuação da milícia, de qualquer que seja organização criminosa, há espaços em que o Estado não chega. Quando há uma crise como essa, os benefícios que o Estado se mobiliza sob o estado de calamidade que nós temos para ajudar as pessoas não estão valendo. Não estão valendo porque não chegam àquela localidade onde vige a regra do crime, que não suspende pagamento, que confisca bens. Tudo isso significa o seguinte: existem no Rio de Janeiro cidades dentro da cidade. É a mesma crítica que eu fiz à SEDAE agora há pouco, que diante da crise a incompetência mostra os seus sinais. Diante da crise, a ausência do Estado, também em função da força do crime, se faz ver. Ninguém no Estado tem condições de cuidar dessas pessoas agora, se elas quiserem continuar morando onde estão. Para elas poderem ter a cobertura do Estado formal, as pessoas têm que sair de onde moram, das zonas sob controle da milícia. Permanecendo ali, Estado não há senão o informal ditador autoritário do poder paralelo. Bom, aproveitando o tema, a gente acaba... Recebemos, na verdade, um pouco antes da Agatha puxar essa reportagem sobre a atuação da milícia na Praça Seca e... Em Quintino Bocaiúva, mensagem que chega por um ouvinte que, claro, preferiu não se identificar, na rua Lemos de Brito, que é bastante marcada por confrontos que acontecem lá. A gente pode falar isso pelas diversas ocorrências que noticiamos de tempos em tempos, quando acontece alguma troca de tiros em região dominada pela milícia. Nosso ouvinte destaca: aqui estamos vivendo uma guerra entre bandidos, traficantes, no caso, e milicianos. Ontem, por exemplo, ele mandou as fotos pra gente do... entraram na minha casa, e a gente consegue ver aqui tanto o projétil deflagrado, né, completamente amassado após o impacto na superfície, as paredes da casa do ouvinte furadas, felizmente não atingiu ninguém, não sei se tinha alguém em casa na hora, mas o fato é que ninguém ficou ferido, pelo menos não na casa desse ouvinte, e não que a gente tenha conhecimento até então. Mas ele faz esse alerta aqui: uma quinta-feira de ruas mais vazias por conta da pandemia, mas que mesmo assim é um dia normal, o que se normalizou em Quintino Bocaiúva, de confronto entre traficante e miliciano. E ele destaca ainda: a polícia apareceu de caveirão depois, só para buscar os mortos. Ficamos presos na rua sem poder ir para casa e nos proteger do coronavírus. A gente continua girando a reportagem, trazendo agora a situação dos municípios aqui do Rio. Pelo menos 21 municípios já deram entrada no pedido de decreto de calamidade pública, não é isso? Carlos Briggs, bom dia. Oi, Agatha, bom dia para você. Bom dia ao Pim, que está fazendo com você hoje aí, né? Bom isso. Dia pro... Fala, Briggs. O Cristiano Pim, para o meu xará, Carlos Andreasa. Fala, xará, bom dia, tudo bem? Fala, meu irmão, que saudade de você. Bom te ouvir, você está bem, né? Também, querido, graças a Deus, em isolamento aqui, me cuidando devidamente, mas está tudo bem, graças a Deus. O Agatha, você falava de 21, como diz o nosso amigo aí, nosso companheiro de labuta diário, Mário Dias Ferreira, já mudou. Já mudou, né? Já mudou, agora são 26 municípios mais a capital fluminense, são 27 municípios que já deram entrada, Andreasa, no pedido de calamidade pública na Assembleia Legislativa, que vai votar tudo isso, pelo menos promete votar tudo isso, em sessão online, na terça-feira agora, para ver se acata o pedido de calamidade. Tem um detalhe que desses 27 municípios, são 92, né, que compõem o estado do Rio de Janeiro, 27 deram entrada, desses 27, 11 ainda não tiveram registro da Covid-19, pelo menos não foi confirmado ainda pela Secretaria de Estado de Saúde. Só para a gente contextualizar para o ouvinte da Band News FM, o que na prática significa... caso seja aprovado o projeto de calamidade, que os municípios, eles podem fazer contratações emergenciais sem estarem condicionados aos limites de lei de responsabilidade fiscal. O que o legislativo entende e tem dado nuance aos decretos de calamidade? Ora, uma vez que os municípios arrecadam menos, em função, obviamente, do isolamento,
da queda na arrecadação, não é que eles estejam gastando, pelo menos na teoria, não é que eles estejam gastando mais, por exemplo, com a contratação de pessoal, com a contratação de médico. Na verdade, além deles estarem contratando mais, eles estão arrecadando muito menos. Então, daí uma compensação para que os municípios possam, durante a pandemia, gastar mais do que os limites de responsabilidade fiscal. Então, eles podem fazer contratações, isso dispensa, por exemplo, também a contratação com licitação. A gente lembra que na quarta-feira agora, o próprio prefeito Marcelo Crivella também decretou, deu entrada no pedido de calamidade pública por causa da pandemia da Covid-19, que botou isso em DO, em Diário Oficial Extraordinário, dizendo que o reconhecimento, justificou essa medida, falando do reconhecimento feito pelo governo federal no último dia 2 da calamidade pública do país. E aí o texto agora, um dia antes também, é importante a gente acrescentar que o Estado do Rio também entrou com pedido de calamidade pública, que foi autorizado pela Assembleia Legislativa do Rio. Então o Palácio Guanabara também está autorizado a descumprir o teto imposto pela lei de responsabilidade fiscal. Agora, só para finalizar, pelo menos de minha parte, esse assunto, lembrando que essa medida exige, e novamente, pelo menos na teoria, é que haja mais transparência a partir de agora. Então, tanto o governo estadual como os governos municipais, eles devem publicar na internet os gastos emergenciais, tudo que eles estão gastando nesse período, incluindo aí compra de produto, contratação de serviço, contratou enfermeiro, contratou médico, tem que estar discriminado lá os gastos para justificar esse aumento de despesa e obviamente, dentro desse quadro de diminuição da receita. E os concursos públicos ficam paralisados durante todo o período em que dura a calamidade, Andréa. Briggs, excelente teu comentário. Eu queria fazer duas observações de natureza formal. Primeiro, a Assembleia Legislativa a Assembleia Legislativa cabe votar e aprovar ou não esse pedido de estado de calamidade dos municípios, e uma vez aprovado, não é necessária a sanção do governador Wilson Witzel. Esse é um ponto importante. Outro ponto, o Briggs falou, é uma autorização de natureza econômico-financeira para descumprimento emergencial em função da calamidade dos limites da lei de responsabilidade fiscal, mas isso não isenta, não fiquem felizes, governantes, isso não isenta os prefeitos e as prefeituras, as municipalidades, do controle dos tribunais de contas. Todo esse gasto excepcional, sem licitação, autorizado para o enfrentamento da crise, serão submetidos à vista do Tribunal de Contas e, portanto, aos rigores da lei. Então, aqueles que acham que, pô, tá aí, condição para gastar e tal, não sei o quê, não se animem, não. Que depois a prestação de contas, o esclarecimento, será cobrado. A gente continua trazendo informação, Andréas, antes da gente ir para o intervalo, vamos respirar um pouco? Ah, por favor, Você já disse que não comprou peixe, que vai comer macarrão hoje. Isso, miojo. Mas tem uma alternativa, miojo. Mas tem uma alternativa para quem não quer sair de casa, não pode, é claro, por conta da recomendação, mas quer comer o tradicional peixe da Sexta-feira Santa. Bolinho de bacalhau, para quem é católico, exatamente. Qual é a alternativa? Todo buliçoso, dando água na boca. Ele já quer a bebida alcoólica com bolinho de bacalhau. Não, bebida alcoólica eu tô estocado. Cachaçinha portuguesa, um bolinho de bacalhau com azeite. Emily Almeida, tem delivery agora, Cadeg, é isso? Bom dia para você. Bom dia, Agatha. Bom dia, Andreasa. Bom dia, Pinho. Bom dia aos ouvintes também. Quem ainda não conseguiu agilizar a ceia, né, para Páscoa e também para Sexta-feira Santa, né, o tradicional peixe do final aí da Semana Santa, o Mercado Municipal do Rio, o Cadeg, como é conhecido, vai fazer entregas em domicílio agora por conta da pandemia. O estabelecimento fica lá em Benfica, na zona central do Rio, e diante da Semana Santa, a expectativa dos comerciantes é aumentar as vendas de pescado, em especial do bacalhau. A medida deve ajudar a recuperar a redução nas vendas. Metade das lojas estão de portas fechadas, e com isso, a queda do faturamento foi de cerca de 70%. Além dos peixes, podem ser encomendados por telefone ou pela internet, vinhos, azeite e hortifrugrangeiros, entre outros itens.
Alguns restaurantes também disponibilizam uma consultoria sobre o cardápio pelo WhatsApp. Mesmo diante dessas dificuldades, os estabelecimentos promovem uma ação social também nessa Sexta-feira Santa, com a distribuição de 400 cestas de legumes e hortaliças de produtores rurais de Nova Friburgo para comunidades vizinhas. Serão contemplados moradores das favelas de Tuiuti, Arará, Mandela, Barreira do Vasco e Mangueira. A iniciativa é feita em parceria com o programa Mesa Brasil do SESC. Cada loja tem o próprio sistema de entrega e os contatos estarão logo mais no site bandinesfmrio.com.br. O CADEG continua funcionando durante 24 horas, mas apenas com as lojas de abastecimento, ou seja, aquelas que entregam produtos essenciais como alimentos. Alguns restaurantes, porém, têm disponibilizado o serviço de delivery, alguns inclusive com a ceia já prontinha para o Natal. Tá vendo, Andreasa? Não tem mais. Não, já pulei. É Natal. Não tem mais desculpa, viu? Já pode pedir. Mas a Emily falou em Natal e a Páscoa é o Natal do pescador. É verdade. Por isso é tão importante essa iniciativa. Ali é minha área, né, Agatha? Eu circulo ali por aquela área, São Cristóvão, Benfica, ali eu sou respeitado naquele território. E o Raízes. Um dos poucos lugares onde eu ainda sou respeitado nessa cidade. E é muito legal essa iniciativa, e a gente precisa agora, quem pode, né? Quem pode? Porque é coisa de elite, né? É poder estar em casa em isolamento social e pedir entrega, né? Chamada delivery. Mas quem pode, quem tem recursos, quem tem meios, faça isso. E faça isso prestigiando o comerciante do seu bairro, da sua região, né? Vejam que os comerciantes da CADEG estão agora preocupados em oferecer alimentos para as comunidades da região. Porque prestigia. Muitas pessoas dessas comunidades trabalham na CADEG. Nós também precisamos prestigiar os... Fala, Emily. Só para destacar que não, eles não só estão ajudando os moradores, né, que estão em situações vulneráveis ali perto de Benfica, né, as comunidades ali no entorno do CADEG, mas como esses produtos também são, nessas cestas que são entregues hoje, né, são de produtores rurais aqui de Nova Friburgo, próximo da região daqui da capital, então favorecendo também os produtores rurais daqui do Rio de Janeiro, os produtores muito rurais legal. Locais, né? Isso é super importante. Muito legal, Emily. Aí, Pinho, resolveu o teu problema. Corre atrás do teu bolinho de bacalhau aí, como é que é da tua cachaçinha portuguesa, cara de pau. É, Pinho, eu percebi no informe da Emily que eles estão entregando vinho também, é uma boa pedida. E você falou do Natal do pescador, Andreasa, do peixeiro, enfim, a gente recebeu uns dados para ilustrar essa situação da Associação Brasileira de Fomento ao Pescado, como que está a vida do pescador, de quem trabalha aí com comércio de peixes nessa pandemia. Aproximadamente 70% das vendas do setor de pescado possuem como destino no momento o food service, esse delivery com fechamento de bares e restaurantes se tornou a solução, assim como a Emily ilustrou agora no caso do CADEG. Houve uma queda brusca no faturamento das empresas que trabalham nesse mercado, mas elas estão apostando aí na entrega em domicílio, uma solução para poder contornar essa crise. E alguns dados interessantes nesse momento aí de Semana Santa. Com relação às vendas do varejo, houve interessantes, mas negativos, infelizmente. Houve queda de aproximadamente 13,5% para a venda do peixe inteiro. Por outro lado, crescimento nas vendas de filés e esse eu não vou saber pronunciar direito, eu acho. Postas frescos, me ajudem aí, quem tem de peixe. Uma propaganda de mercado. Em torno de 14% e de peixe congelado aumentou 3% em média. Esses dois, no caso, um aumento. Mas o bacalhau caiu aproximadamente aí 30 a 40%. Foi um dos maiores impactos, em especial nessa época do ano, em especial por conta do bolinho de bacalhau. Ô pessoal, ô Andreasa, faz favor para mim, separa aí, pesquisa e separa para a gente fechar o programa, um samba do Candeia, Antônio Candeia Filho, chamado Peixeiro Granfino. Tem uma versão, se eu não me engano, do Luiz Carlos da Vila, com o saudoso também Camunguelo. Diz pra assim, já. Peixeiro Granfino, vai na cozinha chamar mamãe, menino. Pra gente fechar o programa bonito em homenagem aos pescadores. Combinado. E aos peixeiros. É isso.
Vai, Agatha, chama o break. Antes da gente ir pro intervalo, vou trazer um bastidor pros nossos ouvintes. Hoje, Camila Greco, repórter da TV Bandeirantes, passou aqui na redação com uma bolsa térmica e falou: gente, estou indo pro CADEG fazer uma pauta. Alguém quer alguma coisa? Vou comprar o meu peixe e posso comprar do pessoal. Tá aí. Se você tiver um vizinho que vai, leva, junta todo mundo. Né, é, exatamente, junta. E aí vai um só, não precisa, pra não causar aglomeração, não entrar na fila, né? Dependendo, dá até pra pagar um frete. E aí sai barato pra você, que não vai sair de casa, e pra você também aproveitar. Porque nem todo mundo trabalha de graça, né? Só no amor. Então, às vezes, você tem alguém ali que já vai pro CADEG, pô, toma aqui R$5 e traz um peixinho pra mim. É bom para fomentar a economia de bairro. Para movimentar, né, Pinho? Tá aí. Pinho tá faminto, gente. Deixa esse menino comer, cara. Pelo amor de Deus. Vamos falar de tempo agora. Band News. Tempo. Laura Ferreira, bom dia. Bom dia também, Andreasa, Alpinha. Uma ótima sexta-feira para vocês e para todos os ouvintes da Rádio Band News FM. Temperatura neste momento entre 21 e 22 graus na capital, de média, né? A gente tem alguns bairros com uma temperatura um pouquinho mais alta. Começamos o dia com termômetros abaixo dos 20 em grande parte da cidade, bem cara de outono. A frente fria já foi, apesar desse céu nublado ainda sobre o rio. Podemos ter algumas aberturas tímidas de sol hoje. A temperatura com isso deve subir um pouquinho durante a tarde, a máxima prevista de 26 graus, mas se chover será aquela garoa, um chuvisco mesmo, bem fraquinho, não há previsão de temporais, de pancadas de chuva, nada disso. Agora, no final de semana, algumas instabilidades se espalham pelo sudeste, principalmente entre Minas e Rio, então não dá para descartar a chance de chuva, principalmente no domingo. O sol vai conseguir aparecer amanhã, a temperatura até sobe um pouquinho mais em relação a hoje, mas tem condição de chuva, não dá para descartar. E no domingo, muita nebulosidade desde cedo. Então, é um fim de semana de tempo instável e não tão quente, né, como a gente está acostumado para esse comecinho de outono, mas como o ideal é ficarmos em casa, tudo bem essa condição meteorológica, mesmo porque o mar permanece agitado, tá? Pelo menos até amanhã ainda existe aí o aviso da Marinha para a possibilidade de ressaca, de ondas que podem chegar até os 3 metros de altura. Mas aos poucos, esse mar vai ficando mais calmo já no domingo. A frente fria já foi faz tempo, agora ela está lá no sul da Bahia. O que a gente tem realmente são os ventos úmidos que sopram no mar contra o continente. Isso favorece, né, a formação de muita nebulosidade, traz também o ar um pouquinho mais gelado e deixa esse mar mais agitado. Mas isso, principalmente entre hoje e amanhã, aí no domingo são instabilidades que vêm da região mais do interior do país e aí podem provocar chuva mais uma vez no Rio de Janeiro. Mas eu desejo um ótimo fim de semana para vocês e uma boa Páscoa no domingo. Seu caminho. Oferecimento Amoedo. Precisou da Amoedo? Pode contar. Acesse amoedo.com.br. Supermercados Mundial. Páscoa de verdade é no Mundial. E Refit, refinaria patrocinadora do Teatro Rival. Pelo 999026970, mesmo sendo sexta-feira santa, as estradas estão bem tranquilas. Ainda bem, né, Andresa Buzani? Porque estamos de quarentena. Exatamente, Agatha. Tanto na cidade do Rio, quanto nas rodovias que interligam aí municípios do estado do Rio de Janeiro, boa movimentação por hoje, nenhuma ocorrência que realmente prejudique bastante o trânsito ainda nessa manhã. A gente volta a falar dos municípios que estabeleceram bloqueios, barreiras nos limites das cidades como forma de proteção à contaminação pelo novo coronavírus. A gente falava da região metropolitana, citamos Niterói e Rio Bonito, e a gente também fala sobre a região dos lagos. Cabo Frio, a prefeitura instalou bloqueios nos limites municipais. A organização fica por conta das secretarias de ordem pública, de mobilidade urbana e de segurança. Só podem passar
passar pelas barreiras aqueles que residem ou trabalham no município. É necessário que a pessoa também apresente documentos que comprovem residência ou crachá para provar que você trabalha no local, contra-cheque e até mesmo a carteira de trabalho. A entrada de veículos voltados para serviços essenciais está permitida. O mesmo acontece em Búzios, onde somente pessoas que comprovem que moram ou estão trabalhando no município podem entrar. Por isso, a prefeitura informa que as filas de carros para entrar em Búzios podem ser longas e demoradas. O intervalo é rápido, fica por aí. A gente já volta com mais Band News Rio, primeira edição. Você está ouvindo Band News Rio, primeira edição. Dez horas 32 minutos, a gente está de volta com o jornal Band News Rio, primeira edição, e começa girando a reportagem, trazendo informação. O Superior Tribunal de Justiça afasta o desembargador Ciro Darlan temporariamente. Explica essa história pra gente, Sadoc. Agatha Meirelles, o desembargador Ciro Darlan, principal alvo da operação da Polícia Federal Plantão 2, negou as acusações de organização criminosa e venda de sentenças para milicianos, traficantes e políticos acusados de corrupção. O magistrado, como você disse, segue afastado do Tribunal de Justiça do Rio porque o Superior Tribunal de Justiça encontrou indícios de ligação de Darlan com os criminosos. Em nota, Ciro Darlan disse que pauta a atividade profissional com ética. Ele também disse que não foi ouvido antes da deflagração da operação de ontem sobre a venda de sentenças em plantão judiciário. O desembargador falou que não tem controle sobre quais processos serão atribuídos ou distribuídos para ele. E ele encerra dizendo que segue de cabeça erguida e confiante na justiça. A gente lembra, ouvinte da Band News FM, que ontem a Polícia Federal prendeu o filho de Ciro Darlan e outras três pessoas. A corporação cumpriu ainda 15 mandados de busca e apreensão
entre esses endereços estava o do desembargador Ciro Darlan. Por causa da pandemia de Covid-19, a PF disse que as prisões foram convertidas no regime domiciliar, então seria regime fechado, mas eles foram notificados e ficaram em regime domiciliar cumprindo uma série de questões. E de acordo com a PF, os suspeitos vendiam essas decisões da justiça com pagamentos altos que chegaram até R$1 milhão. Obrigada, Sadoc, pelas informações. A gente, claro, continua acompanhando e noticiando. Falando agora sobre violência na cidade de Niterói, não é isso, Júlia? É isso, Agatha. A Polícia Civil tenta identificar a origem do tiro que atingiu um adolescente de 16 anos na região metropolitana. Lucas Ribeiro da Conceição andava de bicicleta pela Estrada Velha de Maricá, em Niterói, quando foi baleado. O episódio aconteceu na noite de quarta-feira e, de acordo com a Polícia Militar, a vítima foi atingida nas costas. Inicialmente, ele foi encaminhado para um pronto-socorro de São Gonçalo e depois foi transferido para o Hospital Estadual Alberto Torres, na mesma região. O estado de saúde dele é considerado estável e, com esse caso, Agatha, chega a 50 o número de vítimas de balas perdidas no estado do Rio, sendo 10 mortos esse levantamento da Band News FM. A gente torce para que ele se recupere rapidamente, claro, dessa bala perdida, estava aí fazendo exercício e acabou sendo atingido. Agora a gente presta serviço e traz informação com a Daniela Dias sobre vacinação. Muitos ouvintes perguntando se hoje tem, não tem, quando que volta, se ainda tem vacina no Rio. Dani, bom dia para você. Bom dia novamente, Agatha, e aos nossos ouvintes. Vamos falar um pouquinho da capital fluminense, da região metropolitana e da Baixada. Começando pela capital, a vacinação contra a gripe não acontece hoje por causa do feriado, nem no domingo. As doses voltam a ser aplicadas amanhã, no sábado, entre 8 horas da manhã e o meio-dia. Os 5 postos do Detran que estão fazendo aquela vacinação drive-thru não vão operar, mas os cariocas conseguem encontrar essa vacina nas clínicas da família e nos centros municipais de saúde. No domingo, como eu disse, não tem vacinação. Segundo a Prefeitura, cerca de 880 mil pessoas já foram imunizadas. Falando agora da Baixada Fluminense, Agatha, em São João de Meriti, a vacinação vai ser retomada nos 5 pontos de vacinação do município na próxima segunda-feira, das 10 horas da manhã às 2 horas da tarde. Já em Nilópolis, não vai ter vacinação entre hoje e domingo nos 6 pontos disponíveis do município. As cerca de 7 mil doses vão ser aplicadas a partir de segunda-feira. A mesma coisa acontece em Nova Iguaçu, Duque de Caxias e Magé. Já aqui em São Gonçalo, na região metropolitana, a vacinação também é paralisada durante todo o feriado e é retomada na segunda-feira. Então, só para recapitular para os nossos ouvintes, Agatha, a capital fluminense tem vacinação no sábado, entre 8 da manhã e o meio-dia. Já municípios da Baixada e da região metropolitana têm a vacinação a partir de segunda-feira, que volta aí, né? Essa campanha volta a funcionar a partir de segunda-feira. Só reforçando a informação da Dani, porque tem muita gente escrevendo, perguntando, a partir de amanhã, na capital fluminense, 8 horas da manhã. Hoje não tem vacinação por conta do feriado, é isso, né, Dani? Domingo também não tem. Exatamente. Em outros municípios, como por exemplo na Baixada Fluminense, só volta na segunda-feira. Exatamente. Esse horário de 8 a meio-dia, que vai funcionar amanhã aqui na capital, nos centros de atenção primária, foi implementado ontem, inclusive, e gerou até certa confusão. Teve ouvinte ligando para cá depois do almoço, revoltado. Fui no posto, uma hora, já não tinha vacina. Por isso que a gente está reforçando também um horário diferenciado, porque a vacinação começava às 8, mas ia até o fim do dia nos postos municipais, ia até bem mais tarde, 5 da tarde, se eu não me engano, e no Detran funcionava entre 10 e 4. Então, não funciona Detran. No Rio Centro era até 7 horas da noite. E agora nem Rio Centro tem mais, por conta da distribuição de cesta básica, hospital de campanha. Mas, importante frisar, só centro de atenção primária, ali clínica da família, posto de saúde, entre 8 da manhã e meio-dia, sem Detran. Isso amanhã. Tá aí, informação completa. Se tiver qualquer dúvida, todas as informações estão no nosso site. Fala com a Andresa. Fala com a Andresa. Ela responde também, que a gente acaba gravando os horários, as datas, mas tem também no nosso site, bandnewsfmrio.com.br. Marcos Sadoc está de volta para falar sobre o fechamento da cidade de Angra dos Reis. O que aconteceu exatamente, Sadoc? Para falar também de outros municípios, né? Bom dia novamente. Bom dia novamente, Agatha. Então, o nosso ouvinte que queria seguir para Angra dos Reis e não tem residência por lá nessa Semana Santa e também não tem
um carro com placa de Angra não vai poder entrar. Isso porque o governo, desde ontem até o dia 24 de abril, o governo municipal de Angra restringiu a entrada, sobretudo dos turistas, ainda mais durante a Semana Santa. Então, quem não conseguir comprovar que tem uma residência por lá vai ficar em uma das quatro barreiras, três em entradas da cidade e uma na Vila Histórica. Essa já, então, uma informação divulgada pela própria prefeitura aos moradores que conversaram com a gente também. Quem não tem casa ou carro de Angra dos Reis não vai poder chegar na cidade. O Tribunal Regional Federal da 2ª Região negou um pedido do MPF para impedir Volta Redonda de vedar a entrada de veículos de outros estados e da região metropolitana. Então, com essa decisão de ontem do desembargador federal do plantão, Aloísio Mendes, o decreto da Prefeitura do Sul Fluminense está restabelecido. A primeira instância da Justiça Federal no município já havia negado uma solicitação de liminar, mas o MPF recorreu ao TRF2, que ainda vai analisar a situação na corte. O Ministério Público argumenta que o decreto violaria o direito de locomoção e promoveria a distinção entre cidadãos de diferentes partes do estado e do país. O órgão sustentou ainda que a lei federal que determina medidas de enfrentamento à pandemia estabeleceria como requisitos para a adoção de restrições relativas à locomoção interestadual e intermunicipal a existência de recomendação técnica e funcional da Anvisa. Agatha. Olha só, pessoal, Sadoc, obrigado. O seguinte, eu vou voltar ao ponto. Isso aí exorbita as possibilidades de uma prefeitura. Eu sinto muito dizer isso. Vamos lá. Nós aqui somos a favor do isolamento social e estamos dando a nossa colaboração para evitar que a doença se dissemine, para evitar que estejamos na rua no pico do contato. Mas o direito constitucional de ir e vir não pode ser tocado. Não há nenhuma legislação vigente que autorize isso. O estado de calamidade não autoriza isso. Falamos mais cedo em relação a Niterói, a medida restritiva sobre circulação de aplicativos e de táxis. Já há uma longa discussão aí a ser travada. Podemos travar em outra ocasião. Mas Niterói não restringe a circulação de carros individuais, de pessoas para irem e virem na cidade, de outras cidades para aquela cidade. Vai virar moda isso, não se pode mais andar. O sujeito quer dizer, quer ir para Angra dos Reis agora? Vamos lá. O sujeito não tem uma casa em Angra dos Reis, mas pode ter sido convidado por alguém. A avó, que está em isolamento social em Angra dos Reis, pode convidar o seu filho e seu neto que estão no Rio de Janeiro, em isolamento social, não contaminados. Esses sujeitos têm o direito de pegar o carro e ir para lá. Eles não são residentes, não tem como comprovar aquela ida. Estão impedidos de fazer esse movimento? Estão tendo seu direito de ir e vir cerceado, proibido por uma prefeitura? Por várias prefeituras? Não é só a de Angra? Eu quero que o prefeito de Angra dos Reis me mostre o dispositivo legal, constitucional, que autoriza essa medida. Estão interpretando mal, repito, o que determinou o ministro Alexandre de Moraes. Ele proibiu que o Executivo Federal interfira em medidas restritivas dos governadores e prefeitos. Mas ele não autorizou governadores e prefeitos a decretarem o que quiserem e agirem como quiserem. Não está liberado. Até onde eu sei, a Constituição Federal continua vigente. Muito cuidado nisso. Isso não vai dar certo. Vai ter confusão. E nesse libera, proíbe, abre, fecha, agora os quiosques da Orla foram liberados, não é isso, Mariana Moraes? Bom dia. Isso mesmo, Agatha. Bom dia a todos. Cerca de 309 quiosques da Orla Carioca instalados do Leme ao Pontal, além da Prainha, vão poder voltar a funcionar desde que o consumo não seja feito no local, a fim de evitar aglomerações devido à pandemia da Covid-19. De acordo com a Orla Rio, a fiscalização dos estabelecimentos vai ser aumentada. A empresa também vai disponibilizar o número de WhatsApp para denúncias
caso haja irregularidades como o uso de mesas e cadeiras para clientes. Ainda segundo a concessionária, estão fora da concessão os quiosques das praias da Ilha do Governador, Flamengo, Reserva, Grumari, Macumba, além do Baixo Bebê no Leblon e do PP na Barra da Tijuca. Agatha. Então tá aí, os quiosques autorizados agora a fazer entrega não pode Leme consumir. É, do Leme ao Pontal, diga. Desculpa, não dá para entender isso. Não dá para entender. O choque de critérios. Quer dizer, o quiosque só está aberto para fazer entrega. É isso? O cidadão não pode ir ao quiosque buscar uma coisa e ir embora. O que diz? Qual é o limite? Qual é a regra? O cidadão não pode caminhar na praia. Nós vimos em Icaraí. Não pode andar na praia, foi interpelada, deu ruim, foi detida e tudo mais. Duas mulheres. Mas o quiosque pode funcionar. Não dá. Eu realmente não consigo entender qual a lógica dirige esse tipo de decisão. São critérios que se chocam dentro do mesmo órgão, a prefeitura, o governo do estado. Não dá para a gente achar que uma pessoa normal consiga compreender o que vale e o que não vale. Quer dizer, agora que os quiosques têm serviço de delivery, é uma novidade. É isso. Tá esquisito. A gente volta a conversar agora com Carlos Briggs, falando sobre uma pesquisa que trata sobre a forma que o presidente vem conduzindo, o presidente Jair Bolsonaro, a crise diante do coronavírus. Não é isso, Briggs? Oi, Agatha, é verdade. É uma pesquisa do Instituto Paraná Pesquisas, mais uma pesquisa de opinião pública. Basicamente, o que essa pesquisa está falando é o seguinte, que o brasileiro ele reprova, na sua maioria, a forma como o presidente vem conduzindo a crise diante do coronavírus, né? E também que o brasileiro está mais confiante na postura adotada a maioria dos brasileiros na pesquisa, confiante na postura adotada pelo ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta. E mais um detalhe, é que a grande maioria é a favor do isolamento horizontal. Então, para a gente trazer rápidos números aqui, para dar uma contextualizada no que a gente está falando, foram feitas algumas perguntas para os entrevistados. Perguntaram o seguinte, olha, na gestão da crise do coronavírus, em quem você confia mais? Naquelas informações que vêm do presidente Jair Bolsonaro ou nas informações que vêm do ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta? E aí a maioria, 58%, se mostraram favoráveis ao ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta. 38% diz que confiam mais nas informações que vêm do presidente Jair Bolsonaro. Uma outra pergunta foi feita o seguinte, o presidente Jair Bolsonaro está conduzindo a crise do coronavírus de forma adequada? A imensa maioria diz que não, 56%, e 39% diz que sim. Um detalhe, Agatha, Andreasa, Pinho e ouvintes, é que todos os níveis de escolaridade, todas as faixas etárias, a partir de 16 anos de idade, todo nível de escolaridade, ensino fundamental, ensino médio, ensino superior, de todas as regiões do Brasil, a grande maioria se mostrando que confia mais na condução do ministro da Saúde, confia mais nas informações do ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, do que do presidente Jair Bolsonaro. Quando fizeram a pergunta assim, o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, está conduzindo a crise do coronavírus de forma adequada? Novamente, a grande maioria dizendo que sim, ou seja, inversamente proporcional ao presidente Jair Bolsonaro. Se a maioria acha que o Bolsonaro não está conduzindo adequadamente, para 66% Mandetta vem agindo de forma correta, contra 29% que acha que o ministro não vem agindo de forma correta. E uma última pergunta da pesquisa é o seguinte, quanto ao isolamento social. A gente lembra que o isolamento social é motivo de divergência clara na condução do combate à Covid-19. O ministro da Saúde defende o isolamento social, o isolamento horizontal, e o presidente Jair Bolsonaro fazendo algumas ressalvas quanto ao isolamento. Pois bem, quando a pergunta é em relação ao isolamento social, 65% dos brasileiros se mostram a favor e 31% dos brasileiros se mostram contra. Então, a pesquisa Paraná Pesquisas, para quem quiser
demais informações, essa pesquisa está registrada no Conselho Regional de Estatística, sob o número 3122/20, mostrando claramente, pelo menos nessa queda de braço política, os entrevistados ouvidos pelo Instituto Paraná Pesquisas, na sua imensa maioria, em todas as regiões do país, mais confiantes na postura adotada pelo ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta. Mas vejam que essa pesquisa expressa, pessoal, a inacreditável existência de uma oposição entre presidente da República, chefe, e o ministro da Saúde subordinado. Olha a loucura disso, a palavra é essa. Que no meio de uma crise como essa que nós vivemos, uma pandemia, algo sem precedente, uma peste mesmo, será no futuro conhecido como peste, como aquelas que houve no passado, nós tenhamos no centro do gabinete de crise uma crise forjada pelo próprio presidente da República contra o seu ministro da Saúde. É normal que haja tensão entre lideranças, mesmo dentro de uma equipe, num momento de crise? É claro que é. É normal. Nós temos aqui entre nós. Eu divirjo do Rodolfo, divirjo da Thaís. Mas o nosso fundamento, a nossa base é a mesma. É o compromisso jornalístico. Nós estamos vendo aí uma oposição política, que é da natureza do bolsonarismo, encontrar adversários, né? Mesmo dentro do governo, que tem como centro da divergência a ciência, a técnica. Essa deveria ser a base comum de união de todos. Mas é o que faz a divergência. De um lado, o presidente da República pregando contra o isolamento social diariamente, pregando pela vida normal, contrariando a Organização Mundial da Saúde, contrariando o próprio Ministério da Saúde e os governadores, tem uma questão política aí muito óbvia. Do outro lado, o ministro da Saúde, um homem normal, que de repente vira herói, símbolo da prudência, símbolo do norte a ser seguido, simplesmente por ser razoável. Simplesmente por ter como base, como âncora, a ciência e a técnica. Essa pesquisa capta essa divergência, essa oposição interna. É uma loucura que a gente tenha que passar por filtros como esse, num momento como esse. Inacreditável. A pesquisa retrata bem a doença, que não é só a do vírus, do momento que nós enfrentamos. 10h50, a gente fala de trânsito. Seu caminho. Oferecimento Amoedo. Precisou da Amoedo? Pode contar. Acesse amoedo.com.br. Supermercados Mundial. Páscoa de verdade é no Mundial. E Refit, refinaria patrocinadora do Teatro Rival. Andresa Buzani vai trazer informação do trânsito, mas antes, só a participação aqui pelo Facebook na transmissão ao vivo do João Paulo. Ele fala sobre carteira perdida em Engenho Novo. Perdeu a carteira com documento e Rio Card Universitário na rua Araújo Leitão, número 501. Ele está pedindo, por favor, se alguém entrou essa carteira, entre em contato com ele, na verdade com a gente, para que a gente possa fazer esse meio de campo com o João Paulo e poder devolver aí. A preocupação dele é com os documentos. Então, na verdade, João Paulo está alertando para a carteira perdida pelo Adriano Nascimento Reis. Esse nome que tem que tá lá no RG, Adriano Nascimento Reis, mas o João Paulo pode ajudar. Eu espero que o Adriano encontre a sua carteira. Agradeço o João Paulo por nos informar e por ajudar aquele que deve ser seu amigo. Mas eu quero aproveitar para mandar um beijo para o meu irmão, que também é João Paulo, que não vejo há muito tempo, que está em São Paulo e que me ama tanto, que mesmo estando em São Paulo, ouve o nosso programa aqui local do Rio diariamente. Viu? O Pinho botou a bola para você chutar. Eu pensei, eu já sabia. Foi uma ligação, foi uma telecinese aqui com o Andreas. Andreas Abuzani e o trânsito. Olha, boa movimentação em grande parte da cidade, apenas dois destaques de lentidão. O motorista que sai da BR-040 vai encontrar um pouco de retenção ali na altura da White Martins, saindo da 040 e entrando na Avenida Brasil, sentido centro da cidade. Além disso, trânsito também na região norte, fluxo intenso ali em Ramos e Olaria pela Rua Uranos. Há retenção em trechos dos dois sentidos. Fica por aí, a gente já volta. A gente e o professor Milton Teixeira. Eu falei telecinese, é telepatia, tá? Nada se moveu aqui no estúdio. We'll be right back.
Passeio pela História, com Milton Teixeira. Essa vinhetinha o nosso ouvinte já sabe, sexta-feira é dia de passear pela história, não fisicamente, porque o isolamento social não permite, mas nem por isso a gente deixa de falar. Hoje vamos respirar um pouco nessa sexta-feira e falar de Sexta-feira Santa, não é isso, professor? Bom dia para você. Bom dia, Agatha. Bom dia, ouvintes. Opa, Sexta-feira Santa foi uma das cerimônias, é uma data das mais importantes para a Igreja Católica e várias igrejas cristãs que também celebram, inclusive a Igreja Oriental. É, tudo deriva da Páscoa hebraica, né? A Páscoa hebraica celebra a saída dos judeus do cativeiro do Egito. No século II, os cristãos começaram a celebrar a sua Páscoa, não sobre o cativeiro do Egito, mas marcando a ressurreição de Cristo. O domingo de Páscoa é o dia da ressurreição, é o dia em que Jesus se tornou o Messias, o ungido, o homem que retornou da morte, provando ser ele Filho de Deus. A Semana Santa é uma semana da quaresma. Ela vai desde o domingo de Ramos, que foi domingo passado, e tem o tríduo pascual, que é a quinta-feira santa, que é celebrada a última ceia de Cristo. Sexta-feira, hoje, é a prisão, tortura e morte de Cristo na cruz, tudo num único dia. Triste isso, né? Cristo viveu muito pouco tempo na cruz. Sábado de Aleluia, que é a espera da ressurreição, e o domingo de Páscoa, quando ele ressurge do reino dos mortos e parte para a sua jornada aí por 40 dias pelo mundo, avisando que tinha ressurgido e que voltara do reino e que era o Messias, que ele era o ungido. Antes disso, Cristo era visto só como um profeta, um rabi. Depois disso, ele se tornou muito mais. A Páscoa é celebrada em várias culturas, inclusive em países não cristãos, já que ela tem uma parte comercial que é muito forte, com ovos de Páscoa, coelhinho de Páscoa e etc. Né? O chocolate só entra na história no século XVIII, mas entrou para valer. Chocolate, aliás, surgiu... Ainda bem que entrou, professor. Particularmente adoro um chocolate na Páscoa, uso como desculpa. Sim, eu também. Aliás, o chocolate surgiu numa civilização que não tinha Páscoa, os astecas. Mas eles diziam que o chocolate era a bebida dos deuses, e eu concordo com eles. Eu concordo também. Concordo com eles. O chocolate só entra no século XVIII, e no Brasil ele entra no final do século XIX, com a primeira fábrica de chocolate que nós tivemos, que foi a Bering, e eles começam a fazer ovos de chocolate no início do século XX. Eu posso citar o nome Bering porque essa fábrica não existe mais há pelo menos 50 anos. Então, isso ajudou a alegrar bastante, sendo que a Bering, e eu sou testemunha viva disso, fazia os ovos de Páscoa com a nossa altura.
Caramba. Ai, meu Deus, por encomenda, que maravilha. Mas, seja como for, é a mais importante celebração cristã, a ressurreição de Cristo. A Semana Santa se encerra neste domingo e algumas culturas é celebrada também, a Segunda-feira Santa. Depois vem o Pentecoste, que são mais 5 semanas, que aí tem a festa do Divino Espírito Santo, a festa de Pentecostes, é muito famosa de Paraty. A Páscoa é que alicerça todas as outras festas religiosas do início do ano e, curiosamente, é uma festa móvel. Não é a ressurreição de Cristo é uma festa móvel? É uma festa móvel. Ela é a primeira lua cheia depois do equinócio de primavera. Depois do dia do equinócio de primavera. Equinócio é quando o dia é igual à noite. Então, então é por isso que a gente sempre pergunta, esse ano a Páscoa cai em qual dia, né? Esse ano cai agora, cai agora dia 12. E você vai ter a Páscoa caindo em 2021, no dia 4 de abril. Uhum. E aí varia, né? Ela oscila entre março, por exemplo, 2024, o qual espero estar vivo, ela vai ser dia 31 de março. E 2025 voltará a ser 12 de abril. E, professor, em festa também estão os nossos ouvintes, com certeza, com a informação que a gente vai dar agora. Passeio pela história diferente, né, professor? Exatamente. Já que não é possível um tour presencial, a Band, por sugestão do Rodolfo e aceitação geral da Band, vamos fazer... Quase um dia do FICO. Virtual pelo Rio de Janeiro. Oi? Quase um dia do FICO, né, professor? Exatamente, nós vamos ficar em casa. Isso. Vai ser sexta-feira que vem. Isso, nós dia 17. Vamos, dia 17, até prova em contrário. Não ocorrendo nada imprevisto, será dia 17. Nós vamos ter a nossa coluna normal, nesse horário assim, 10h45, 11 horas. Vamos reforçar isso durante a semana. E ao meio-dia nós teremos um tour virtual pelo centro da cidade, começando no Largo da Carioca e indo até a outros monumentos do entorno da Praça Tiradentes. Esse tour será possível de ser acompanhado pela internet e vai ser, assim, uma ideia nova. Eu acho que uma outra emissora de rádio fez algo parecido. Só para dar o serviço para o nosso ouvinte, como a gente chama aqui. Dia 17, próxima sexta-feira, meio-dia, passeio virtual pela história. Ah, onde vai ser? Canal do YouTube da Band News FM no Rio de Janeiro. Vai lá no YouTube, coloca no pesquisar Band News FM Rio de Janeiro, coloca naquele inscreva-se, se inscreve no canal, que aí no momento da transmissão você vai receber uma notificação do passeio pela história virtual. Professor Milton Teixeira trazendo tudo de história e a nossa equipe trazendo as imagens. A gente vai trazer algumas imagens dos pontos turísticos que o professor vai falando e a gente vai transmitindo. Muito bacana, foi o que o professor disse. Nunca antes visto na história, né, professor? Exatamente. Eu nunca soube de outra emissora de rádio que fizesse algo semelhante. E é o que nós podemos fazer desse momento. Estamos driblando esse infeliz desse coronavírus, que eu espero que em maio já seja coisa do passado. Com certeza. Nenhuma dessas pandemias dura muito. E é bom que agora nós vamos ter a festa da ressurreição. Nós vamos ressurgir, vamos renascer, vamos voltar desse reino estático, parado, que nós estamos dentro de casa, para o mundo de movimento. Que a Páscoa marque essa época e que para todos seja uma feliz Páscoa e o fim desse calvário que estamos passando já há um mês. Professor, uma feliz Páscoa, sexta-feira santa de muito peixe, muito camarão, macarrão, o que tiver. E chocolate. A gente tem um encontro marcado aqui no Band News Rio, primeira edição, na próxima sexta-feira, e no passeio virtual a partir de meio-dia, no dia 17. Combinado, professor? Combinadíssimo, lá estarei. Até a próxima. Até a próxima. 11 horas, 2 minutos, pontualíssimos, Andreasa, para a gente se despedir. Olha aqui, para lembrar, quando é Rodolfo Schneider é aquela bagunça. Primeiro eu falo para burro,
mas entrego na hora, eu exijo reconhecimento, por favor, avise isso à nossa chefe, tá certo? E eu pedi uma música, né, Agatha Meirelles? É, Peixeiro Granfino. Ó, Peixeiro Granfino, Antônio Candeia Filho, na voz do grande saudoso Luiz Carlos da Vila. Um dia eu vou contar para vocês uma história minha com o saudoso Luiz Carlos da Vila, em homenagem aos pescadores e aos peixeiros que hoje têm o seu Natal nesse dia, nesse final de semana, né, de Páscoa, Agatha Meirelles. E com isso eu me despeço, um beijo. Mas, Agatha, você queria fazer uma provocação aí para um grande cantor? A gente aproveita, é fã, né, aproveita o gancho da música. A gente fala muito das lives dos artistas. Hoje a gente começou falando do Péricles, que a gente assistiu particularmente. Zeca Pagodinho podia nos presentear com uma live. Ele já disse, aí, olha, eu não sei tocar, mas... e os meus músicos estão em casa. Mesmo assim... A capela tá perfeito. Ontem o Péricles fez com um distanciamento social, tava 2 metros, bota um cavaquinho... Um copo de cerveja na frente e o Zeca, tá bom, um, né? Um cavaquinho, um violão e um tantã na marcação, Zeca. Quebra essa pra gente. É, sobe o som aí, Zeca. Peixeiro Granfino. Tchau, pessoal, até segunda-feira, beijo. Tchau, tchau. Essa hora o Zeca tá fazendo uma serenata lá em Xerém. Oferecimento Sérgio Castro Imóveis, há mais de 70 anos, a empresa que resolve. E Evercross Saúde, saúde de qualidade que cabe no seu bolso e no orçamento da sua empresa. Ronaldo Castro, bom dia. Bom dia, amigos da Band. Uma importante reunião através de videoconferência será realizada hoje entre os clubes do Rio de Janeiro e a Federação de Futebol do Estado, tendo à frente o presidente Rubens Lopes. Como parte das orientações para os treinamentos, quando estes forem retomados a partir do próximo dia 20, a sugestão para os clubes que tenham apenas 2 a 4 jogos para concluir o campeonato é para que cada um construa um grupo restrito de apenas 40 pessoas para o desenvolvimento das atividades de cada clube, entre atletas, comissão técnica, médicos, fisioterapeutas, roupeiro e outros. A FERJ está providenciando viabilizar testes rápidos para todos os clubes da Série A no período de 27 a 30 de abril. Teste para o coronavírus. Não tem nada definido ainda com relação ao retorno do campeonato estadual. Mas uma coisa é certa, o campeonato vai ser encerrado. E o campeonato brasileiro será jogado um pouco mais para frente. Um forte abraço a todos e até amanhã. Edilson Silva. A Precaroto protege seu carro ou moto contra roubo, furto, colisão e incêndio. Tem proteção contra terceiros em até 5 reboques por mês e muito mais. Ligue 2697-0610 ou acesse pré... Antes da gente se despedir de forma definitiva, tem informação sobre o técnico do Flamengo, Jorge Jesus, não é isso, Cristiano Pinho? Isso, Agatha Meirelles. Informação da nossa Daniela Dias, que trabalhando de casa e mandou aqui pra gente o destaque. Por conta dos aumentos de casos de coronavírus aqui no Brasil, o técnico Jorge Jesus pode ter problemas para retornar de Portugal, porque as medidas restritivas do governo federal que impedem a entrada de estrangeiros só com algumas exceções... podem afetá-lo. No entendimento do clube, pelo menos, e do treinador também, que está de férias até o dia 20 de abril, como ele tem contrato vigente aqui no Rio de Janeiro,
isso respaldaria a volta dele. Mas claro que tudo é uma incógnita, é uma situação muito nova, então vamos aguardar. A princípio, como está tudo parado, competições paradas, o próprio Ronaldo destacou aí, isso não é uma preocupação tão grande no momento, mas que pode vir a ser daqui a um tempo. Cristiano Pinho, obrigada pela sua companhia no dia de hoje. Até uma próxima. Até. Andresa Buzani, um beijo. Um beijo. Ouvintes do Rio de Janeiro, a gente fica na sua companhia. A partir do próximo noticiário aqui do Rio, o Jornal Band News Rio, primeira edição, está acabando. Segunda-feira tem mais time completo. Thaís Dias, Rodolfo Schneider de volta. Um beijo, obrigada.